Belezinha, mano. Estamos aí, começando mais um videozão. Rapaziada, estamos ali, acabei de abrir a loja. A gente tá indo ali agora pegar uns adesivos aí no posto que chegou pra nós. Beleza, mano? É, meu parceiro. Meus adesivos vêm direto de Parcira, mano, né? Às vezes, quando eu tenho um tempo assim, aí eu vou no Recife e pego uns lá. Quando não tem Parcira, né? Mas quando tem Parcira, eu pego tudinho com o amigão Tony, né? Tony Adesivos, lá em Parcira, o cara é brabo, beleza, mano? E lá tem todo tipo de adesivo, mano, tem adesivo fora lá. Então eu pego meus adesivos lá com ele, beleza? Então, rapaziada, o vídeo de hoje, cara, por enquanto não tem nada, né? É já aquele dia que aleatório, tá ligado, mano? Para dizer que não tem, chegou uma broizinha lá hoje, né? Tá até lá na loja, que a mãe tá desmontando o paralama dela. Pra botar com a bandeira do esporte. Beleza, mano? E é isso aí. Então hoje eu vou aproveitar, né? Que não tem nada agendado. Eu vou pegar e vou responder o máximo que eu puder da galera lá no Instagram, beleza? Eu quero aproveitar aqui já comunicar a vocês que a gente tá com um site, mano. Pois é, tipo uma lojinha virtual, tá ligado? A lojinha é simples, mas que vai facilitar pra caramba, né, mano? A compra dos adesivos aí, beleza? Por enquanto a gente tá começando lá, tem alguns catálogos lá, mano, beleza? De adesivo, desenhos, essas paradas, né? Artes de moto eu vou colocar ainda, mas se você aí tiver curioso, que eu sei que você tá, então vai lá, né, mano, no link, o link tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Vai lá, mano, e vê lá os adesivos que a gente tem, né? Todos os catálogos que tá lá, mano, são, e todos os adesivos que tá lá no catálogo, são aqueles adesivos que vai pra você, beleza? Já vai prontinho, mano. Já tem os kitzinhos já pronto, já com os valores, beleza, mano? E lá tem tudo informando sobre como fazer, como a gente vai fazer a entrega e essas paradas, beleza? Então, tamo junto, rapaziada. Deixa aquele like. Eu não tô olhando muito aqui pra câmera porque eu tô aqui no trânsito, né, mano? Ó, trânsito de Carpina, aquele jeitinho, né? Pois é, meu parceiro. Tá complicado o trânsito aqui, viu? Tá parecendo Recife, mano. Mas é isso, né, mano? Então vamos que vamos. E ó, uma dúvida aí da galera, que o pessoal me pergunta muito: da onde é que você é, Beto? No seu vídeo você não fala de onde você é. Eu sou de Carpina, rapaziada. Beleza? Aqui em Pernambuco, Carpina, beleza? Da capital, mano, fica o quê? Uma horinha, beleza? Uma horinha de viagem de Recife pra cá. Então é bem rápido, beleza? Então, graças a Deus, a gente tem muito cliente do Recife, né, cara? E graças a Deus que eu moro numa cidade não tão longe, né? Então, é isso, beleza? Então, vamos, que hoje eu tô empolgado, viu? Hoje eu tô sentindo que vai vir trampo massa pra nós. Então, fica até o final, que pode crer, vai vir uns trampos top pra nós hoje. Adesivozinho, rapaziada. É isso aí. Partiu. Thank you.
Bota na quem, pai? Ei, bota na quem? Aí, rapaziada, ó, ele acabou de cortar, hein? Show não? Chinerazinha, daquele jeito, ó. Ainda falta ainda, né? Preto, né? Mas isso aqui é pra uma jet. O cara vai botar adesivo e vai vernizar, né? Que ela ainda tá aqui, ó, cortando os adesivozinhos. O adesivo do Xerecard aí, ó. Topado ou não? Show.
show de bola, parceiro. Tem esse, tem do outro. Esse aqui, ó. Ó, que vai com o nome aí em cima. E já é. E ela tá aqui, só de boa. Dá um cafuné nela. Tá com a trampinha aí? Então é isso, rapaziada. Vou fazer o seguinte agora. Vou botar a minha Titã pra dentro. E vou fazer aquele processo lá que eu falei pra vocês no vídeo passado. Que é pra fazer nossa tarrabita, né? Que eu nem terminei. Então, vou mostrar a vocês como é que funciona. Beleza? E tem uma manha, hein? Tem uma manha pra ficar no grau. Porque se você não souber fazer direito, fica tudo manchado. Eu vou mostrar a vocês aí. Então, rapaziada. Ó, aqui eu já comecei ontem. Vocês estão vendo aí que tá um pouquinho mais escuro, ó. Essas partes aqui do que essas partes aqui, né? Tá bem cinza, ó. Beleza? Então fiz uma limpeza aqui. E agora a gente vem com o aquecedor, ó. Esse aquecedor ainda não é tão potente para fazer isso, beleza? Mas ele funciona super bem. Demora mais um pouquinho, né, para obter o resultado, porque ele tem uma potência mais fraca. O outro que eu tenho da Skill, ele é mais forte. Então ele, né, bateu no instante. Esse aqui tem que demorar mais um pouco de tempo passando, que é para ficar bem pretinho. Então vamos lá, colocar o aquecedor aqui no máximo, beleza? Lembrando, rapaziada, que muita gente é contra fazer isso aqui, diz que resseca o plástico. Sendo que, né, assim, eu tô fazendo na minha, né? Se vocês quiserem fazer na de vocês, né? Eu recomendo porque fica bem pretinho, da hora, beleza? E demora bastante pra voltar o ressecamento de novo. Demora muito mesmo. Então, vou fazer aqui na minha, né, mano? E aí a gente vai ver quanto tempo vai durar isso aqui na moto. Quanto tempo vai durar ele pretinho, né? É, quando ele estiver clareando de novo, né? Eu vou marcar a data aqui que a gente tá fazendo isso. E aí a gente volta com vocês depois aí em outro vídeo. Né, quando tiver já clareando, mostrando a vocês aí, né, mano, o tempo que durou, beleza? Então, liguei aqui o aquecedor no máximo, ó. Se liga, ó. Você vai aquecendo, mano, e tem uma manha, beleza? É igual a pintura. Você vai, ó, bem devagarinho, ó. A parte que você quer deixar pretinho já ficou preto, você já parte para outra, beleza? Lembrando, cuidado com as peças, carenagem da moto, porque aí a pintura é frágil, né? Pode derreter a pintura, então ter cuidado, né? O bom seria você, né, passar uma fitinha ou um adesivo, não sei, para proteger. Aqui eu tô fazendo na tora mesmo, ó. Nos cantinhos por aqui, ó. Vou passar mais um pouquinho aqui onde eu passei da outra vez, dar uma reforçada. Então vai ficar bem pretinho, mano. Então, rapaziada, chegou o serviço pra nós fazer. A gente teve que dar uma paradinha no trampo ali da Titã Cabulosa, né? Então a Titã tá aqui. Vou botar ela aqui pra dentro pra vocês verem como foi que ficou lá a rabeta. Não sei se vai dar pra ver muito bem, que já tá à noite já. Mas vou mostrar aqui a vocês. Olha aí, rapaziada. Mano, há uma diferença grande, né? Ó. Ficou pretinho, mano. Beleza? Vou mostrar aqui, ó. Pronto, aqui, ó. Como tá cinza. Nessa parte aqui, ó. Agora eu vim pra aqui, ó. Pra rabeta, ó. Ficou pretinho, porque a noite é bronca, né, mano? A noite não dá pra ver muito bem. Mas ficou bem pretinho, né? Então é isso aqui, mano. Eu não sei se eu faço essa mesma parada. Ou se eu vou atrás de algum produto, sei lá, velho. Mas aqui ficou da hora. Meu painel ali ainda tá pretinho ainda, mas daqui um tempo ele vai começar a ficar preto, vai começar a ficar cinza, né, no caso. Tô doido já. Então é isso, beleza? Então tô indo embora, né, mano. Fiz esse trampinho hoje, graças a Deus não teve lá aqueles trampos. Fizemos a XRE que vocês viu aí, foi top também, né, mano. Dava pra vir uma moto aí pra gente personalizar, mas não deu pra ele vir, e por enquanto só foi esses aí, beleza? Então, se gostou, mano, deixa aquele like, se inscreve no canal, beleza? Ativa o sininho, notificação aí, pra estar nos ajudando aí. Toda vez que eu postar vídeo, já cai aí no teu celular aí e você nos assiste aqui, beleza, mano? Obrigado por quem ficou até o final do vídeo, né, mano? E é isso, cara. Vou pra casa descansar e amanhã tem mais, né? Amanhã tamo pegado aí de novo, todo dia. Então, valeu. Fui!